As mãos que manuseiam o fogo sobre a pele são habilidosas. O paciente diz não sentir dor, apenas algo quente. O tratamento com as ventosas pode acabar com problemas musculares e ajudar na circulação sanguínea. Na China, não só o fogo, mas também animais como a cobra, minerais como o gesso, plantas e até cocô de rato podem curar. No Oriente, isso não é crença. Para eles, é ciência. Neste hospital em Pequim, em cada uma destas 208 gavetas, várias possibilidades de tratamento, que dão origem a diferentes tipos de elixir, com sabores que vão do doce ao amargo e podem baixar a temperatura, aumentar a energia positiva, deixar suar e ajudar a eliminar tudo aquilo que não faz bem ao corpo. E o diagnóstico é feito através do pulso. O terapeuta Xian, que estudou a medicina chinesa na universidade por 7 anos, não demora para detectar os problemas no meu corpo. Gente, eu estou impressionada. O terapeuta Jianan me falou coisas que ele nem me perguntou nada, mas apenas pelo pulso explicou. Realmente, eu tenho baixa pressão, problema de digestão e no sono. E ele falou tudo isso apenas assim, olha, no toque do meu pulso. Xiang optou por fazer em mim Mo Xia Bustão, uma técnica que surgiu na dinastia Jin Tang, quando o fogo era usado diretamente sobre a pele para eliminar o ar frio e aquecer o sangue, melhorando a circulação. Produzimos estes rolinhos de erva artemísia que serão usados para repassar o calor. Peguei o Oh! jeito! Não é tão difícil, não, tá? Meu primeiro rolinho de artemísia pronto. Que na China é super comum na medicina tradicional chinesa. Olha só isso: casca de cigarra, pele de cobra e bicho da seda. Todos têm propriedades riquíssimas e são utilizados em um processo longo de cozimento para fabricação de remédios. O cocô de rato também pode melhorar a circulação sanguínea, mas a prescrição é diferente para cada paciente. O remédio é fabricado na própria clínica, geralmente são líquidos. O mesmo processo para os minerais, que têm a função de baixar as emoções mentais e regular o fluxo sanguíneo e temperatura. O magnésio funciona como calmante. O corante extraído da pedra vermelha combate refluxo e hemorragia nasal. E o gesso serve para acabar com a febre. A Silvia usou bastante nos últimos dias com o seu filho, que tem 4 anos e nunca foi a um hospital convencional. Eu sempre levei ele a uma clínica chinesa de medicina tradicional chinesa, sempre curou e o efeito foi super rápido. A indústria farmacêutica também aposta na medicina tradicional chinesa. Esta, que tem como carro-chefe a produção e venda de contraste para outros países, em uma das linhas de produção, tem os medicamentos feitos com plantas, que podem melhorar a qualidade do sono e acabar com a ansiedade. É a união do novo através do desenvolvimento de tecnologias para a produção farmacêutica com o antigo da medicina que sobrevive há 5 mil anos.